Oh shit, what the fuck? Ah, vai te matar, dois pra ficar todo mundo com 10 kills. Último jogador vivo. Ah, passa, costa de base, base. Essa é única. A base. Pode ter esse céu. Não entra no caminho. Boa. Irritante. Pronto, agora tá todo mundo com 10 kills. Mano, que merda é essa? Se quiser algo bem feito. Vou clipar na live, Dark. Clipa aí pra mim, Sota. Eles são corajosos.